direto, quer? Vai. Até sentido Quitunga? Não. Vai vir na cara. Vai seguir ali onde tem aquele ônibus ali, 350. Vai ali por aquela avenida ali principal, a Laje Pina. Pina. Muito lindo aquele áudio ali, né? Bonitão. Uhum. Quem é direto? Uhum. Eu me amarro em automóvel. É mesmo? Uhum. Mas eu não dirijo, não. Sei. Tu tá filmando pra quê? Pra... Sempre filma assim? Bota no YouTube. Bota no YouTube? Meu canal no YouTube é cheio de vídeo de carro, táxi, carona, carro de videogame. É mesmo? Meu canal no YouTube. Pode ir.